Me chamo Davi Capistrano, sou jornalista e dirigente político. Em 1974, desapareci entre o Rio Grande do Sul e São Paulo. Minha família não soube mais de mim. Será que essa tortura nunca vai acabar? Participe do abaixo-assinado pelo direito à verdade e à memória dos desaparecidos políticos. Acesse www.oab-rj.org.br. Arquivos abertos. As famílias têm esse direito.